Então, meu povo querido, Deus em um minuto. Esse Deus que te ama tanto, esse Deus que é fiel e vai trazer todas as promessas da sua vida e vai te entregar. Prossiga, vamos, continue, não desista. Falta apenas mais um passo e você conseguirá. Porque Deus te ama muito. E hoje o recado de Deus para você está aqui, no Salmo 123, no número 1. Para ti, que habitas nos céus, levanto os meus olhos. Veja isso. Para esse Deus que cuida de você, você levanta os seus olhos. Porque Deus é fiel e justo. Amém?